Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo no canal Mark BR. Hoje tá tendo lançamento, né, do YS 6, tá? Você vai botar aí para baixar YS 6, joguinho que tá me lembrando muito os jogos mais antigos, né? Esse gráfico eu acho muito da hora, né? Me mete um relembrar, vamos dizer assim, dos jogos que eu jogava um tempo atrás, né? Do Asa de Cristal, Legend Online, né? Não é tão modernão. Então, assim, bem interessante o jogo. Eu entrei no servidor das Américas, né? No servidor 4, tá? Então, vou estar jogando aqui, criando conteúdo para vocês também. Gostei que o arqueiro tem cura, né? Algo que também eu sempre gostei lá antigamente. Eu gostava quando tinha as curas. Então, assim, já chega aí deixando o like, se inscreve, ativa o sininho. Vim aqui para convidar vocês, né? Já para estar participando aí junto comigo. Vou mandar esse desejo aqui. Tá, ganhei uma carta azul. Outra azul. Outra. Não sei o que. Eu ainda não entendi tanto o jogo, mas hoje eu vou estar dando aquela analisada legal, tá? Para estar passando para vocês tudo da melhor maneira, tá? Tem três códigos de resgate, certo? Para você resgatar, deixa passar essa parte aqui. Para você resgatar, você vai vir aqui, vai vir em configurações e aqui, ó, onde tem esse códigozinho de barra, ó, tem resgatar, tá? Aí pré-register 1, ó, pacote resgatado, pré-register, mesmo jeito, tá? Pré-register 2 e opa, YS 2022, pacote resgatado. Tive três pacotes, são os três pacotes que eu tô sabendo até agora, né? Então, assim, já para começar com alguma coisa, sempre é bom, né? Já ganhou aqui umas gemas vinculadas, ganhei uma cartinha roxa que brilhante, sei lá se faz diferença, né? Até então. Opa, tinha mais alguma coisa ali ou foi impressão minha? Ah, eu não resgatei essa daqui. Pronto, agora eu resgatei tudo. Vamos aqui fazer a missão. Essa daqui eu finalizei, vamos para essa daqui. A princípio o modo tá bem tranquilo, o modo história, né? Todo jogo começa com o modo história para depois te liberar. Então tá bem tranquilo de fazer. Esse vídeo, tá, gente? Eu fiz exclusivamente para tá ajudando vocês, tá, no início aqui, pra gente entender melhor o jogo, fazer tudo certinho. Sintetize 10 fragmentos em 2 pets. Nível do personagem ainda é muito baixo, tá? Ainda tô começando. Então, esse vídeo aqui é curtinho mesmo, é só para te mostrar os códigos e para te convidar a jogar aí no servidor 4, pra gente estar jogando junto, beleza? Então é isso, galera. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Não esquece, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho, compartilha com todo mundo aí que gosta desse estilo de jogo pra estar colando aqui com nós, beleza? Valeu e até o próximo vídeo.